Bom, vou começar aqui. Os produtos que eu estou usando: óleo 2050 ou qualquer produto desses micro-óleo que você tiver na sua região. Eu uso esse aqui, que aqui em Brasília é o mais comum e ele é barato. Lembrando, isso não é WD. A gente chama cotidianamente que é WD, mas não é WD. Totalmente diferente esse produto do WD. As propriedades de um, por isso que o WD, uma lata do WD custa 5 vezes uma lata desse aqui. Aí um dia que você pegar uma lata e ler, você vai entender o porquê que o WD é bem superior. Isso aqui é mais para manutenção bruta, carro, essas coisas assim. Produto muito bom, tem várias outras marcas. Então, para o usual, esse é melhor. Para serviço mesmo de precisão, WD. E não confundir, a gente fala WD, não é WD. Bom, vamos para o que interessa. Essa airfryer aqui, não sei se filma assim. Bom, acho que assim está melhor. Sou péssimo com isso. Essa airfryer está fazendo barulho. Por quê? Porque ela trabalha com muito óleo na cuba. Então, a pessoa esquece de limpar, ela circula menos, dá aquecimento e os vapores sobem e se acumulam no eixinho aqui do eletroventilador. Então, o que você faz? Está vendo a chave lá? Ó? Você vai ligar ela, ou ligá-la, né, que seria o correto. Desliga totalmente a temperatura, liga ela, dá uma giradinha aqui só para ela manter funcionando. Aí você pega o esguichinho do WD, encosta lá onde está a ponta da chave de fenda ali, ó, e xuxa ela na tomada para ela girar. Nossa, xuxa, que horrível. Bota ela para funcionar. Aí dá uma esguichadinha, tipo, só uma esguichadinha, não pode melecar não, entendeu? Até ela puxar o micro-óleo. Ela puxa o micro-óleo ali pelo eixo, porque ela vai centrifugar, o micro-óleo vai subir e o barulho some. Depois é só montar. Coloca, prende os parafusos, bota nas travas, aplica a latinha ali, ó. Tá resolvido o problema da Mondial, né? E o pessoal fala que essas máquinas dão muito problema. Não é dá muito problema, é porque o pessoal sempre esquece que toda vez que você fizer um produto, você limpa a gordura e lava a cestinha. Quanto mais gordura ficar, mais vapor e sujeira vai subir e vai acumular nesse motorzinho. E como ele está girando, a tendência é ionizar e a gordura se acumular no eixo, que nem num ventilador residencial, né? Esse tipo de motor elétrico dá muito isso. E é justamente por falta de manutenção.